janeiro é o mês de férias escolares, né? Para não gastar além do orçamento e não deixar as crianças entediadas em casa, pais e responsáveis buscam opções aí, ó, de lazer e diversão para os pequenos. Uma delas são as mini-férias. Ah, eu gosto de ver isso aí. Pode balançar. Sem dúvidas, as mini-férias são opções para os pais e responsáveis que querem que os filhos se divirtam com muitas brincadeiras. Nesta instituição em Governador Valadares, é tradição a programação especial para os pequenos no mês de janeiro. Jogo de xadrez, queimada, pula-pula, mesa pebolim, mais conhecida como totó, são algumas das brincadeiras e a criançada aproveita. Eu tô achando bom porque muitas pessoas não têm oportunidade de se divertir nas férias, ficar em apartamento, essas coisas. E eles dão uma chance, né, pra gente se divertir aqui, sem falar, fazer amizade, né? Você brincar com várias crianças. Tô gostando, porque é uma oportunidade da gente poder brincar, né? Dá uma opção da gente brincar em vários brinquedos, né? E xadrez foi a minha escolha. Tô jogando xadrez, depois eu vou no pula-pula, brinco de queimada, tá muito legal. Olha o Márcio Aguiar Júnior, de 9 anos, jogando totó. O estudante disse que participa de miniférias desde 2019. Eu consegui achar vários amigos, brincar. E também aqui tem muitas brincadeiras, os amigos são muito, muito legais e as pessoas aqui são muito gentis. Na oportunidade, o garoto ainda contou qual profissão quer exercer. Quando crescer, eu queria ser jornalista e entrevistador de pessoas também. O tema escolhido este ano para mini férias foi uma aventura na selva. Portanto, foi criada uma selva fictícia aqui na instituição. O objetivo é trabalhar com as crianças de 4 a 12 anos a importância da preservação da fauna e da flora. As miniférias começaram no dia 16 e seguem até o dia 27. Segundo a instituição, cerca de 150 crianças de 4 a 12 anos participam do período de diversão. O supervisor de serviços sociais, Victor Lana, explica que as brincadeiras são momentos de resgate. O momento de lazer, ele sempre permite esse resgate. Então as crianças, eles chegam aqui, podem brincar de queimada, podem brincar de pique. Nós temos as atividades que todo ano acontecem e não podem faltar. Banho de piscina, brinquedos infláveis, pintura facial. E temos também atividades voltadas ao tema desse ano, uma aventura na selva, como passeio ao Parque Municipal de Valadares, palestra com a Polícia Ambiental, entre outras construções que são feitas durante o período. Pausa nas brincadeiras para o momento de lanche. Pronto. E com o calor que faz em Governador Valadares, o que não pode faltar é piscina. Hora da criançada se ajeitar e entrar na água para se refrescar. E tô terminou. Acabou o milho, acabou a pipoca, é?